do quarto ano, vamos lá retomar a divisão, ou seja, vamos relembrar um pouquinho a nossa divisão, que é o nosso próximo conteúdo. Bom, vou começar em duas etapas. Na primeira, a gente vai fazer a divisão em partes iguais com elementos aqui. Então, vamos lá. Eu tenho quatro times: o time A, o time B e o time C, o time D. Bom, eu tenho quatro times, ok? Eu quero repartir, eu quero dividir 15 jogadores para esses times. Então, aqui eu tenho 15 bonequinhos que vão representar a quantidade de jogadores que eu tenho para repartir nesses times. O importante é que vocês têm que lembrar que a divisão ela tem que ser em partes iguais. Não pode ter mais nem menos jogadores em cada time. Eles têm que ter a mesma quantidade. Então vamos lá. Vou colocar essa fichinha para representar o time A. Essa fichinha aqui para representar. Vou tirar o módulo daqui para ficar com mais espaço. Essa fichinha vai representar o time B. Essa vai representar o time C e essa o time D. Agora eu vou começar a repartir, a dividir os meus 15 jogadores em cada time. Então eu vou colocar um jogador no time A, um jogador no time B, um jogador no time C e um jogador no time D. Observem que um em um. Todos têm a mesma quantidade de jogadores, ok? Vamos continuar a divisão agora. Vou para a segunda etapa. Vou colocar mais um jogador em cada time. Mais um. Mais um. Mais um. E mais um. Quantos jogadores agora tem em cada time? Bom, cada time tem dois jogadores. Eu já distribuí 4 mais 4, 8. Se eu tenho 15, ainda faltam mais jogadores para dividir. Então vamos lá. Vou colocar mais um no time A, mais um no time B, mais um no time C, mais um no time D. Ok, coloquei mais 4, mas ainda tenho alguns jogadores na minha mão. Vamos lá. Então eu tenho 1, 2, 3 jogadores no time A, 3 no B, 3 no C e 3 no A. Estão em quantidades iguais? Sim, todos os times estão com a mesma quantidade de jogadores. Agora vamos lá. Mais um. Mais um. Mais um. Ops, deu alguma coisa de errado. Eu não posso dividir mais em partes iguais, por quê? Porque falta um elemento para o time B. Então, eu não posso colocar esses aqui. Eu tenho que retirar. O que que eu posso dizer? Que essa minha divisão, ela é inexata ou não exata. Por quê? Porque sobraram três jogadores aqui na minha mão. Então, eu posso dizer que 15 jogadores dividido por quatro times vão dar quatro jogadores. E três vão ficar sentadinhos do lado de fora esperando, porque não tem vaga para eles, ok? Agora eu vou fazer outra situação. Em vez de quatro, eu vou ter apenas três times. Então eu vou ter o time A, o time B, o time C. Vou tirar o time C. Então eu tenho três times. E 15 jogadores. Então vamos lá, que tipo de divisão a gente vai encontrar? Será que vão sobrar alguns jogadores? Vamos lá ver. Então, um, mais um, mais um. Um, dois, três. Ainda tenho muitos na minha mão. Então dá para dividir mais? Sim. Então vou dividir mais uma vez. Ainda tem aqui? Tem. Vamos continuar dividindo. Mais um aqui. Mais um no time B. Mais um no time C. Ainda tenho muitos? Dá mais. Mais um aqui.
mais um aqui e mais um aqui. Nossa, eu já tenho quatro jogadores no time A, quatro jogadores no time B e quatro jogadores no time C. Mas eu ainda tenho jogadores aqui na minha mão. Vamos lá. Mais um aqui, mais um aqui e mais um no time C. Tem mais algum aqui? Não. Então, o que que eu posso dizer? Que com 15 jogadores eu posso formar três times com quantos jogadores? Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco. O time B, um, dois, três, quatro, cinco. E o time C, um, dois, três, quatro, cinco. Então, eu posso formar três times com cinco jogadores. Essa divisão é chamada de exata por quê? Porque não sobrou nenhum jogador na minha mão, ok, galerinha? Continuando agora aquela noção que a gente viu dos jogadores e do time, a gente agora vai para essa parte aqui usando os algoritmos. Então vamos lá. Vocês já viram que a divisão é para repartir quantidades em partes iguais. Toda vez que eu quero repartir as quantidades em partes iguais, eu uso a divisão. Bom, como o resto da divisão é igual a zero, dizemos que essa divisão é exata. Vou fazer com vocês quatro divisões aqui, três divisões usando o número 48. Então, 48 dividido por 6, o 48 dividido por 3 e o 48 dividido por 4. Então, vamos lá. Eu tenho aqui dezena e unidade. 4 eu posso dividir por 6? Não. Então, 4 dezenas eu tenho que juntar ao 8, que vai formar 48. Agora eu posso dividir por 6. Vamos lá. Eu vou pensar num número que multiplicado por 6 dá exatamente 48. Vou lá na tabuada do 6. 6 vezes 1, 6. 6 vezes 2, 12. 6 vezes 3, 18. 6 vezes 4, 24. 6 vezes 5, 30. 6 vezes 6, 36. 6 vezes 7, 42. 6 vezes 8, 48. Cheguei? Ok, cheguei. Então, eu vou colocar aqui o número 8. Aqui embaixo, eu vou colocar o resultado desta multiplicação. Quanto é 8 vezes 6? 48. Eu vou subtrair. 8 menos 8, nada. 4 menos 4, zero. Ok? Essa conta não sobra resto. O resto é zero. Então, essa conta é exata, porque não sobra resto 1, 2 ou 3. Vamos lá. 4 aqui é maior que 3. Então eu vou dividir primeiro o 4. Esse sinalzinho aqui é colocado para dizer que eu estou primeiro dividindo o 4. Então vamos lá. Qual é o número que multiplicado por 3 dá 4? Nenhum. Mas eu tenho um na multiplicação do 3 que fique próximo a ele. Vamos lá. 3 vezes 0, 0. 3 vezes 1, 3. 3 vezes 2, 6. 3 vezes 2 passa de 4. Então eu tenho que usar o 1. 3 vezes 1, 3. Vou colocar o 3 embaixo do 4. O que que eu vou fazer? A subtração. 4 menos 3, 1. Ok. Acabou a minha divisão? Não, porque eu ainda tenho o 8. O 8 vai ficar ao lado do 1. Que número formou? 18. Vou lá na tabuada do 3 e vou pensar no número que multiplicado por 3 dá exatamente 18. Eu tenho o número 6. 6 vezes 3, 18. Vou colocar o 18 aqui. 18 menos 18, zero. A minha conta é exata. Agora aqui eu tenho 48 dividido por 4. Observem que o 4 é igual a 4. Se o 4 é igual a 4, eu posso começar por ele a divisão. Por quê? Porque eu tenho um número que multiplicado por 4 vai dar exatamente ele. 4 vezes 0, 0. 4 vezes 1, 4. Então, vou colocar o 1 aqui. 4 vezes 1, 4. Vou colocar o 4 aqui e vou subtrair. Colocar o 0. Acabou a minha conta? Não, não, não. Eu vou abaixar o 8 ao lado do zero.
E vou pensar no número que multiplicado por 4 dá exatamente 8, que é o número 2. 4 vezes 2, 8. 8 menos 8, nada. Ok? Agora vamos para a segunda conta, a chamada inexata ou não exata. Por quê? Ela é inexata ou não exata porque ela tem resto, diferente de zero. Ou seja, ela pode ter resto 1, 2, 3 e assim por diante. Observem aqui que o divisor é 6. Então, se ela é inexata, ela pode ter 1 de resto, 2, 3, 4 ou 5. Normal, o máximo que ela pode ter é sempre um número anterior ao 6, que é o 5. Então, vamos lá. Qual é o número que multiplicado por 6 dá 59? Também não tem nenhum, mas eu tenho um que fique próximo. 9 vezes 6 dá 54, 10 vezes 6 dá 60. O 60 pode? Não pode. Então, vai ser o 9. 9 vezes 6, 54. Vou colocar 54 aqui embaixo. Vou diminuir. 9 menos 4, 5. 5 menos 5, nada. Então, observem que aqui chegou aonde eu falei. O 5 é o número anterior ao 6. Então, é o máximo de resto que essa conta pode ter. Bom, continuando aqui, 59 dividido por 8. 5 pode dividir por 8? Não, então vou dividir o 59. Vou na tabuada do 8 e vou pensar no número que fique próximo a ele. Por quê? Porque não tem nenhum que dê 59. Mas eu tenho o 7 que dá 56. Então eu vou colocar aqui e vou subtrair. 9 menos 6, 3. 5 menos 5, 0. Bom, última conta inexata. 59 de novo, só que eu vou dividir por 4. 5 é maior que 4, então eu posso começar por ele, que vai dar 1. 1 vezes 4, 4. Vou colocar aqui embaixo. 4, 5 menos 4, 1. Vou abaixar o 9. Ah, formou o número 19. 19 eu posso dividir por 4? Posso, mas não tem nenhum número que dê exato, mas tem um número que fique próximo. Então vamos lá. 4 vezes 4 dá 16, 4 vezes 5 dá 20. Vou usar o 4 vezes o 4 ou 4 vezes o 5? O 4 vezes o 4, por quê? Porque o vezes 5 passa de 19. Então menos 16, que é igual a resto 3. Observem aqui também que é o máximo que pode ter de resto. Por quê? Se fosse 4, daria para continuar a divisão. E o 3 não dá porque é menor que 4. Ok, galera? Tem os exercícios na página 118 até 124.